De volta para casa, Palmeiras enfrenta o Coritiba no Allianz Parque às 7 horas da noite. Parmeira, Olá, meu Palmeiras. nome é Felipe Carvalho e aqui nesse vídeo você vai ficar sabendo as informações pré-jogo de Palmeiras e Coritiba, aonde assistir a provável escalação do Palmeiras que tem desfalque importante, a provável escalação do Coritiba, quem mais venceu e muito mais. Porém, antes, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Aqui tem vídeo todos os dias e live pós-jogo. Então, quando acabar Palmeiras e Coritiba, vem aqui para o canal para falarmos muito sobre essa partida. Também deixe embaixo nos comentários qual o seu palpite para Palmeiras e Coritiba. E você que começa a ganhar dinheiro apostando com o futebol, então acesse o primeiro link da descrição e faça cadastro na 20bet, a melhor casa de aposta do Brasil. Com as melhores odds do mercado, um bônus de 100% até R$ 600 de boas-vindas e a casa de aposta verde e branco, assim como o Palmeiras. Acesse o primeiro link da descrição e faça cadastro na 20bet. Palmeiras e Coritiba começam a se enfrentar 7 horas da noite e terá transmissão exclusiva no Premier. O Allianz Parque vai estar lotado para essa volta à casa do Palmeiras, com a possível estreia do Endrick no segundo tempo, quem sabe. E amanhã aqui no canal, às 9 horas, você vai ver toda a festa da torcida do Palmeiras contra o Coritiba. No retrospecto geral, Palmeiras e Coritiba já se enfrentaram no total de 72 jogos, com 24 vitórias do Palmeiras, 17 empates e 21 vitórias do Coritiba. Na última partida, Palmeiras venceu o Coritiba por 2-0, quebrando um tabu que não vencia no Couto Pereira há muito tempo. Dudu e Rony fizeram os gols. Curta. Gustavo Scarpa. Toca no Marcos Rocha. Devolveu para o Scarpa. Vinha a marcação. Olha o chute colocado. Gol! Foi no cantinho. Muita gente à frente quando ele salta. No... Tenta a inversão. Piquerez. E aí, Zé Rafael. Gabriel Veron. Condição é legal. Palmeiras chega com perigo. A bola pro Rony. E dois na área, né? Olha o Como eu Rony falei no tocando. início do vídeo, o Palmeiras tem um desfalque muito importante. Zé Rafael foi expulso e não joga hoje. Além do Abel Ferreira, que voltou de suspensão contra o Botafogo, mas tomou o terceiro amarelo e está suspenso para hoje. Isso mesmo, ele foi expulso, cumpriu a suspensão, aí tomou o terceiro amarelo e está suspenso de novo. Exatamente, a regra do futebol brasileiro, lei do CBF, fazer o quê, né? Mais um jogo que Abel Ferreira não fica na beira do campo, infelizmente. O provável time que ele pode mandar a campo é de o Everton, Marcos Rocha, Gustavo Gomes, Murilo e Piquerez. Danilo, Gabriel Menino e Scarpa. Dudu, Mike e Rony lá na frente. Novamente o Mike ali de ponta direita deu muito certo contra o Botafogo. Ele jogou muita bola até fazendo gol. E eu acho uma alternativa assim boa, pessoal. Porque, convenhamos, atualmente o melhor ponta do Palmeiras é o Mike. Porque o Wesley não tá bem, o Breno Lopes não tá bem. E o Mike tá bem jogando de lateral. Então a Abel Ferreira testou ele de ponta. E ele foi muito bem fazendo aquela dobradinha ali com o Marcos. O meu ataque ideal seria o Rony, Merentiel e o Dudu. Mas se for para colocar um ponta como o Mike, um ponta mais velocista que cruza mais, coloca o Mike. Coloca o Mike, é melhor que o Wesley, é melhor que o Breno Lopes, então coloca o Mike. Além do que com o Mike em campo, já foi assim contra o Atlético Mineiro, foi assim contra o Botafogo, o Dudu fica mais livre, o Dudu pode flutuar no ataque. O Dudu joga lá na esquerda, o Dudu vem pelo meio, o gol que o Dudu faz, o Dudu tá pelo meio e dá o passe pro Rony na direita, que cruza, ele consegue fazer o gol vindo pelo meio, então o Dudu flutuando, eu acho a melhor versão do Dudu, o Dudu que na minha opinião é o melhor jogador do Palmeiras. Então o Mike de ponta, além de ser bom, o Mike de ponta abre novas possibilidades no time do Palmeiras, como o Dudu flutuando. Então, eu acho uma boa alternativa do Abel Ferreira e que hoje, se jogar, ele jogue muito bem de novo. De resto, ótimo time aí, Gabriel Menino substituindo o Zé Rafael, que eu vou contar. Se o Zé Rafael continuar mal do jeito que ele tá, eu acho que o Gabriel Menino, em uma evolução, pode até ser titular. Talvez não nessa reta final de Brasileirão, não mudar agora e tal, mas quem sabe no próximo ano aí o Gabriel Menino possa pegar essa vaga do Zé Rafael, porque tecnicamente falando, eu acredito que o Gabriel Menino é
melhor que o Zé Rafael, mesmo que o Zé Rafael seja aquele treino, uma referência em time do Palmeiras, acredito que para muitos um ídolo do Palmeiras já. Porém, o Coritiba, pessoal, vem aí em busca de surpreender no Allianz Parque e tem a provável escalação de Vasconcelos, Natanael, Chancelos, Luciano Castan e Rafael Santos. Bruno Gomes, Jesus Trindade, Bosquilha, o Bernardo. Aleph Manga, o Erley e Fabrício Daniel lá na frente. Acredito que o Coritiba vem, pessoal, enfrentar o Palmeiras na retranca, viu? Na retranca mesmo, tá disputando lá a parte de baixo da tabela, enquanto o Palmeiras vem em busca desse título. Cada vitória que o Palmeiras conseguir vai deixar esse título ainda mais perto. Então, hoje, acredito que o jogo será um jogo que o Palmeiras vai ficar com a posse do primeiro ao último minuto, tentando um gol, pressionando o Coritiba. E o Coritiba vai tentar sair no contra-ataque com o Aleph Manga, com o Arley, tentar cruzar a bola na área com o Fabrício Daniel, que é o centroavante, aquele centroavantão. Então, acho que esse será o jogo do Coritiba, um jogo de contra-ataque, enquanto o Palmeiras vai tentar propor o jogo inteiro, desde o primeiro minuto, vai estar dentro do campo de defesa do Coritiba. Eu falei no início do vídeo a possibilidade do Endrick estrear. Assim, pessoal, vamos falar aqui nas lives para o jogo, há muito tempo já que eu vejo o jogo de hoje contra o Coritiba, o jogo para o Endrick estrear. Considerando que o Palmeiras hoje é o jogo mais fácil para o Palmeiras, com humildade, pés no chão, mas o Coritiba é o adversário mais fácil do que o Botafogo, do que o Atlético Mineiro, do que é o Santos, acho que fazendo um 2-0, fazendo um 3-0, Abel Ferreira, ou hoje na beira do campo, o João Martins, vai colocar o Endrick em campo, porque é um jogo perfeito, é um jogo no Allianz Parque, com o estádio lotado, todo mundo dando apoio pra ele, um adversário mais fácil. Então, quem sabe o Endrick entre hoje, se o Palmeiras conseguir fazer o seu resultado, sem muita pressão, e pode até fazer o golzinho dele. Então, acho que hoje sim será a estreia do Endrick, mas isso a gente só pode ver ao decorrer do jogo, como vai ser, porque quem sabe, jogo de Brasileirão não tem jogo fácil, mesmo que seja o adversário mais fraco que o Palmeiras, né? Porém, hoje é um jogo que o Palmeiras consiga resolver, porque vai estar no campo de defesa do Coritiba o jogo inteiro. O meu palpite para o Palmeiras e Coritiba é de 4-0 para o Palmeiras, com 2 gols do Dudu, 1 gol do Endrick e 1 gol do Gabriel Menino. Deixe embaixo nos comentários qual o seu palpite para Palmeiras e Coritiba. Não esquece que tem live para o jogo, então quando acabar Palmeiras e Coritiba, vem aqui para o canal para falarmos muito sobre essa partida. Deixe embaixo nos comentários qual a sua opinião sobre Palmeiras e Coritiba. E não esquece que começar a ganhar dinheiro apostando com o futebol, acesse o primeiro link da descrição e faça cadastro na 20bet. Compartilhe esse vídeo para chegar mais pessoas, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações, aqui tem vídeo todos os dias. Deixa aí o seu like. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Até a próxima. E avante, Palmeiras. Like a Hellcat.